onde você vai ficar sabendo tudo o que aconteceu no evento Recomeço no Centro Cultural. Vamos conhecer como funciona uma empresa de comunicação visual. Vamos conferir também o aquecimento para o Festival de Rock Feminino. Fala galera, começando mais um Liquidificador. Vamos conferir o evento Recomeço, que marcou a estreia das atividades no Centro Cultural este ano. Vamos ver como é que foi. Hoje passamos aqui pelo Recomeço, evento da Prefeitura Municipal de Rio Claro, e eu tô aqui com um cara que contribuiu muito com a organização desse evento, Jefferson Primo, da Companhia Quanta. E aí, Jefferson, Recomeço, recomeçando, como é que é a participação da Companhia Quanta nessa atividade? Olha, tudo para nós artistas é uma reflexão, né? E para gerar uma ação. Eu refletindo esse nome, Recomeço, a gente vai dentro do que a gente conhece de 12 anos morando em Rio Claro, do que a gente soube da história cultural da cidade, é um recomeço do grupo de teatro Emel Cubo, Banzo, Casa da Véia, o Teatro Fênix, né? Primeiro teatro, depois o Rio de Janeiro e São Paulo. Rio Claro já no século XIX já tinha um teatro, Teatro São João. Então, é uma cidade de muita música, de muito artista, de uma força cultural muito grande. E muitas coisas se perderam, muitas coisas estão se perdendo, e muitas coisas recomeçando, e muitas coisas se iniciando, que é a periferia rioclarense, né, com muito artista, e que não tem essas oportunidades, as oportunidades ideais, né, para que eles compareçam e desenvolvam a sua cultura e façam a cidade crescer culturalmente. A Companhia Quanta apresentou aí, participou do Recomeço, apresentando a peça Viagem, que é dirigida pelo Cláudio, é isso? Conta um pouco sobre a peça. Então, a peça é resultado do curso que acontece no Centro Cultural, né? Que é um curso que acontece há 12 anos. É um curso gratuito, um curso livre, né? De teatro, de iniciação ao teatro. E esse grupo que estava sendo coordenado pelo Cláudio, ele teve a ideia de começar essa questão dramatúrgica também, do ator não só fazer maquiagem, figurino, atuar, entrar no palco, mas também de aprender a escrever um texto, escrever uma história, e eles foram montando isso. Estou aqui com o Solo, Rafael Solo, secretário estadual da Nação Hip Hop Brasil. Diga aí, Rafael, como é que a Nação Hip Hop contribuiu com essa atividade aqui no Centro Cultural? Primeiramente, um abraço aqui para a secretaria que abriu as portas aqui da Casa do Povo, onde era fechado para nós. Estamos aí nesse recomeço, a Nação vai contribuir aí com umas intervenções cultural na parte da dança, na parte do freestyle, do rap. E também ajudou aí na questão organizativa, né, do evento. Tamo aí, bola pra frente e pôr pra estralar, como a gente diz, né? A Nação Hip Hop tem ocupado alguns espaços, como não só a questão cultural, mas a questão do movimento social. Como é que você tá vendo isso hoje em Rio Claro? Então, hoje em Rio Claro, a gente aí faz parte do movimento social através do, né, tem rádio, através de rádio comunitária, né, através da associação de bairro, vamos aí partindo, também tem gente nossa dentro de conselhos aí,
A gente vai, o hip hop hoje, além dessa parte cultural também, ela se desdobra na questão social, né? E a gente, como é o povo da periferia, tem que ocupar esses espaços que, né, fala sobre a gente. Então o hip hop hoje, na questão de juventude também, ela traz muito a pessoa para debater outros assuntos, né? Não somente o hip hop é a porta de entrada para outros assuntos que se desdobram. Tem algum site da Nação Hip Hop para saber mais um pouco sobre a entidade? Tem. A galera entra lá, confere. Tem várias matérias interessantes, sempre atualizado. É o www.naçãohiphopbrasil.com.br. É o nosso site nacional, né? Porque a Nação Hip Hop hoje é uma entidade que está nos 27 estados brasileiros. Tem representação dos 27 estados brasileiros e sempre tem uma matéria interessante de cada parte do Brasil lá. Isso aí, galera. Nação Hip Hop Brasil, Centro Cultural Recomeço. É isso aí. Valeu!